Por fim, nós temos logo ou logomarca. Qual que você utiliza? Qual que é o certo? Qual que é o errado? Tem gente que fala que é só logo. Tem gente que fala que pode ser logomarca. Enfim, eu vou pegar o significado aqui de logomarca. Logomarca parece que existe no, no realmente no dicionário, tá? A representação gráfica que contém o um nome ou um símbolo de uma marca, tornando um emblema visual capaz de caracterizar e representar um produto, uma empresa. Aí ele coloca aqui dois pontos. Logotipo. Olha a confusão ele colocou logotipo também é... aí depois ó, qualquer representação gráfica de uma marca a logomarca do Bari por exemplo é a etimologia logo do grego do grego logos que é significado mais marca do germânico marx marcas e olha só que eu coloquei a palavra a etimologia da palavra marca né é... do anglo saxão lá e agora ele colocou do germânico enfim é, e aqui ele colocou, ó, significado. Olha que confusão que é. E aqui embaixo ele ainda coloca, ó, logo, uh, sinônimo de logo... logomarca, sinônimo de logotipo. Putz, olha que treta. Então, assim, é, as pessoas que falam que utilizar o termo logomarca é errado. Ela se prende a essa questão do, da redundância e tal, etc. Porém, não é tão errado assim. Né? E se algum cliente falar, se você eventualmente falar, não tem problema. E é isso. Quando as pessoas me perguntam sobre esse termo, sinceramente eu sou que nem o Tiringa. Né? Eu quero mandar todo mundo se lascar, e pra M e parar com essa frescura do diabo, sabe? Porque não tem nada a ver. Você fala assim, do jeito que você quiser. Não é errado falar logo marca ou logo. O que, que você fala? O que, que você prefere, David? Eu prefiro falar logo. Por quê? Porque eu aprendi assim? Porque você evita alguns, algumas pessoas chatas e vai falar, ah, você falou logomarca, que não sei o que. Então, você evita. E você, como designer, eu acho melhor falar logo. Ah, você escreveu logomarca em algum lugar. Ah, você falou logomarca em algum lugar. Estava totalmente errado, vai passar vergonha. Não, não é isso. Tá? Você não está errado, tem no dicionário realmente essa palavra. E. Enfim, as pessoas utilizam, você não precisa ficar sendo também aquele cara chato que vai ficar corrigindo toda hora o cliente ou alguém que falar dessa maneira. Tá bom? Então essa questão de logo, logo marca, tanto faz. Você viu que é uma própria confusão ali no dicionário, fala que é logotipo, logo marca, enfim. É tudo a mesma coisa, é tudo igual, você utiliza o que você quiser. Se alguém ficar enchendo seu saco, você manda se lascar, faz que nem o Tiringa aí. E você tem muito mais coisa. Para estudar coisas mais importantes para pensar do que ficar pensando Ah, falei logo, fiquei, falei logo, marca a fulano, fala logo, marca a fulano, falou logo, né? Pelo amor de Deus Vamos estudar outras coisas para aprender a criar identidades visuais coerentes E que realmente atinjam seus objetivos, ok? Se você gostou do vídeo, já sabe, deixa o like que isso ajuda demais Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações Segue a gente nas outras redes sociais, principalmente no Instagram e tem um blog, tiffoffside.com.br, com muito conteúdo para você. Vou indo nessa, isso daí sempre um forte abraço e até mais. Até a próxima aula, fui!